Tonelli tem o que você gosta, preço! Achocolatado Todd, R$5,49. Cerveja Antártica Sub-Zero, só R$1,54. Coca-Cola, 2 litros, R$5,39. Filézinho de tilápia Chile, só R$5,29. Coxa de frango quilo, só R$4,98. Ponta da Alcatra, R$16,79. Assim bovino, R$13,79. Tonelli é barato e é gostoso comprar aqui. Supermercados Tonelli, tudo de bom pra você, Tonelli.